vai ser batido com um pé esquerdo de João Pedro para o cruzamento para a entrada da área. Gol! Centrais do Vitória e entra na baliza do Douglas. Minuto 10, segunda parte, é a festa total, euforia nos adeptos leixurenses e no banco leixurense. É golo do Leixões, Vitória de Guimarães 0, Leixões 1 minuto 55 da partida.